Vocês querem ver a urna por dentro? Bom, então eu vou mostrar aqui a urna eletrônica pela primeira vez por dentro. Então aqui está a urna eletrônica por dentro. Painel frontal, onde tem o teclado. Depois vamos explicar isso. Então essa daqui é a placa-mãe da urna eletrônica. Essa placa-mãe não tem nenhum dispositivo de rede. É proibido, inclusive, que eles tenham o próprio chip. Então não há, por exemplo, um chip de rede que é desabilitado. Simplesmente o chip não pode existir aqui, né? Nós temos também o chamado perímetro criptográfico, ou rádio de segurança, uma resina epóxi. E aqui é onde boa parte da segurança da urna reside. Ou seja, ela tem chaves criptográficas para poder assinar digitalmente e provar que isso veio desse equipamento. Nós usamos técnicas, isso é certificado ICP Brasil, esse perímetro, e essas técnicas são reconhecidas por toda a comunidade acadêmica como adequadas para poder assinar digitalmente arquivos. Então é possível saber que determinada coisa veio da urna eletrônica. Mas agora a gente vai mostrar as mídias da urna. Então esta é a mídia interna, a memória SSD desse modelo de urna. É nela que ficam os programas que rodam na urna, o programa de votação. Cada programa desse é sempre reconhecido por uma assinatura digital pelo hardware de segurança através de uma autoridade certificadora. Então nenhum software estranho à Justiça Eleitoral pode entrar aqui nesse sistema, senão a urna simplesmente não funciona. Nessa outra mídia, chamada mídia de aplicação, todas essas mídias, tanto a interna quanto a de aplicação, tem 4 GB apenas, pouco para os dias de hoje, mas elas são de extrema qualidade, ou seja, é de uso industrial para poder fazer com que os dados não sejam perdidos. Então, os votos, a cada eleitor, os votos são armazenados na mídia interna e também na mídia de aplicação. Assim, se a urna eletrônica apresenta defeito, essa mídia de aplicação é acessada, pode ser acessada externamente. Então, ela pode ser transferida para uma urna de contingência, preparada para isso. E aí, a urna de contingência vai copiar novamente os votos da mídia de aplicação, que já tem votos, para a mídia interna. Assim, a gente faz com que os votos não sejam perdidos. E, por fim, quando a urna é encerrada, o mesário tem acesso a essa mídia, chamada mídia de resultado. Uma mídia de apenas 1 GB, mas também com qualidade, ela é levada até o ponto de transmissão. Como a urna não tem nenhum dispositivo de rede, todo o resultado da eleição gravado aqui, o registro digital dos votos, que tem os votos, numa sequência que não é possível saber quem votou em quem, mas a segurança está nas assinaturas digitais. Então, somente dados autênticos, gerados por uma urna eletrônica, podem ser transmitidos e podem ser totalizados. No próximo vídeo, nós vamos mostrar mais detalhes do teclado da urna eletrônica em que o eleitor insere seus votos.